Fala aí, galerinha, beleza? Aqui foi o Rodrigo, sendo mais um vídeo, né? Bom, galera, no vídeo de hoje estamos aí de Grand Tech Simulator para mais uma gameplay. Estamos aí no modo multiplayer, tô aqui com o mapa brasileiro, né? O mapa Brasil Total. Estamos na atualização do mapa, dessa vez estamos com a atualização a 1.3. Tô aqui com meu mano, Foguinho. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Foguinho, isso mesmo, nova versão do mapa lá do nosso amigo Pedro Henrique. E é nóis! Beleza? Então no vídeo de hoje vamos estar mostrando aqui no multiplayer do novo mapa brasileiro com as construções e também algumas mudanças de textura, como já falei no vídeo que saiu já faz algumas horinhas, beleza? Então você que é novo aqui no canal, já se inscreva, siga o vídeo mais todos os dias e bora lá, Rodrigo! Bora! Beleza, mano. Já liguei aqui meu caminhão bolado. Rodrigo vai na frente aí, mano. Vamos lá. Eu ia fazer com a brincadeirinha primeiras damas, mas tá chato já. É, tá no vídeo, pô. Ó, tamo saindo aqui, né, da sede da GBN, ó. Viemos aqui qualificar... É, mano, São Paulo, né, Rodrigo? É, viemos aqui qualificar os cargueiros, colocar aquele adesivo, né, daquele talento. Viemos aqui, ó, na sede do GBN. E se liga só como que ficou, né, a textura aqui da oficina, cara. Ficou muito show. A nova versão do mapa Brasil Total, né, versão 1.3, como já dissemos, ó. Então, vamos lá. E é também, isso aí, cara, ó, ficou muito maneiro a mesa. Parece, sei lá, mano, aquelas pedras na parede, mano. Ficou mó legal ali, a GBN na plaquinha. É, e o mais top, se liga na igreja, cara. Se liga na textura dessa igreja. Você tem pra falar da igreja aí, fã? Mano, eu só tenho a agradecer por ter feito essa maravilha e parabenizar. Porque a igreja é muito difícil, como eu já mostrei no vídeo aí. Como tá modificando essas partes, é buildings, uma coisa assim. E é muito detalhado pra fazer isso aqui, Rodrigo. É bem difícil, mano. É, ó, e você pode ver que a perfeição que ficou, né, nas partes das janelas aí, ó. Oh, é, ficou show, galera, ficou show, mano. Ali é a garagezinha onde é que a gente sai, mas antes disso, Rodrigo, eu vou estar falando sobre as skins. Todo vídeo a gente traz skin diferente, a gente coloca uma meta de like. Muita gente ficou até triste por isso, e também um pouquinho brabo. Então a gente vai estar fazendo assim, todo vídeo a gente vai estar liberando a skin sem meta nenhuma. Porém, a gente quer um apoio sempre muito bom de vocês no vídeo de Grand Truck. Porque a gente vê que não tem, às vezes, um apoio tão bom comparado a um vídeo com o outro. Tem vídeo que tem um apoio bom e, às vezes, não tem um apoio muito bom, né, Rodrigo? É isso aí. Galera, vamos deixar aquele like, vamos tá incentivando mesmo, ajudando, né? Porque, galera, dá trampo pra editar uma skin perfeita assim, tá ligado? Por isso que a gente coloca, ah, mas por que vocês ficam colocando skin exclusiva ou meta de likes, isso aqui? Galera, porque dá realmente trampo. Se você quer fazer uma skin top, de qualidade, dá trampo pra editar, entendeu? Então, por isso, a gente quer sempre trazer as melhores skins pra vocês. Então, bora deixar uma meta de likes aí, que a gente vai, se a gente ver, né, que cada vídeo de Grand Truck Simulator tiver uma meta boa de likes, a gente vai estar sempre trazendo as melhores skins. E dessa vez, a gente não vai estar nem pedindo, né, meta, né, nenhuma de meta, like, né, nenhuma. A gente vai estar deixando aquele apoio. Isso. E é isso, cara. A gente já vai estar liberando elas. Primeiro, Rafard? Bora, bora lá pra Rafard. Beleza, vai na dessa frente vez aí. Eu pago o pedágio, mano, porque nós está como? Tamo chefão aqui. Chefe é chefe, né, Foguinho, pai? O Foguinho que tá com a grana aí, ó. Eu tô sem nada, mano. Tamo aqui com os 20 conto, tá ligado? Só de passar no pedágio. E depois só a gente vai pra Cardeal. E, mano, o Pedro Henrique, o neguinho, deixou uma surpresa pra nós e a Fard lá, deixou, cara. Deixou, a gente vai ver lá agora. Até mandar um salve pra ele aí, migão. É nóis, tamo junto. Tem o link dele, vai estar aqui na descrição, né, do vídeo pra vocês passarem lá no canal dele. Que tá top. Muito obrigado mesmo aí, né? Vocês vão ver a surpresa lá que ele fez pra gente, né? Que tá gravando. Não é só uma aqui também, uma sede aí que muita gente utiliza os adesivos do cara. Já vou falar logo, é o Zizo, mano. Todo mundo conhece o Zizo. E o cara amante de adesivo, todo o caminhão aí do Grand Truck, pelo menos tem algum adesivo dele, raramente você não vê, porque é da hora os adesivos. Sim. E vamos pagar o que pedágio. Deixa eu esperar o Rodrigão aqui. É um dos melhores, Rodrigo, né? Produtor de adesivo. Opa, vai nessa que eu tô indo. Deu uma escorregadinha aqui, mano. É isso aí. Ah, moleque, mais uma vez sem pagar pedagem, aí sim. Aí a viagem da PM verdureiro bolado, passando pelo pedágio. Estamos aqui com a verdura, né? Só não pode atrasar o horário, né? Senão a verdura amadurece aí antes do tempo, né? É, ou apodrece, eu acho. Vamos lá, é isso, vamos aí, acelerar. Cara, vamos chegar logo. Seria bom, como o Rodrigo tinha me falado em cal ali, que pudesse editar algumas placas, tipo, deixar assim, tamo junto, migão, tutu, tipo, o que o pessoal fala, que seria muito legal, né, Rodrigo? Umas placas, essa aqui de 80, cara, tem algumas placas legal. Eu acho que, tipo assim, a cada vez mais vocês estão vendo, né, que o mapa tá ficando mais, assim, modificado. Antes era só as texturas, agora dá pra vocês ver que dá pra mudar até as texturas, né, dos edifícios e tal, com isso o mapa tá incorporando mais. Eu acho que ficaria, assim, muito mais da hora
Se tivesse a opção de você colocar algumas plaquinhas, entendeu? É, outdoor, placas, essas placas de sinalização. Tipo anúncio, né, mano? Que tem aí na vida real. É. Seria muito legal. E, Rodrigo, que a gente já consegue estar vendo que esse sistema de textura já está finalizado. Só falta vir mesmo o editor de mapa, que a gente está esperando também. Igual a todos. Vai vir primeiro o editor de mapa, depois vai vir os caminhões aí no Grand Truck Simulator. A gente sempre traz vídeos aqui. Muita gente fala do HTS. É um jogo ótimo, né, Rodrigo? Sempre trazendo informação dele. Sempre com novidades legais. Porém, a gente cresceu no GTS, com certeza a gente vai estar trazendo vídeos, nunca abandonar esse grande jogão. E já vamos chegar aqui, ó, Rodrigo, ali o F de foguinho. Olha lá, ó, já estamos vendo a surpresa que o Pedro Henrique colocou, ó. A placa ali, né, do foguinho. Ah, mas colocou só do foguinho? Não, moleque. Aí não, né, pô. O Rodrigão também aqui, mano, dá pra fazer assim, Rodrigo. Eu estaciono meu caminhão na frente com a luz ligada e tu vai nessa parte ali com a luz ligada também. Olha lá, a placa aqui do foguinho é a minha aqui, ó, nas costas aqui da outra, na outra parte, né? Deixa eu só dar um ré aqui. Ó, ficou muito da hora, cara. Ó, se liga, galera. Ah, tem ali do Rotary. Essa parte aqui, Rodrigo, se eu não me engano, é do Rotary. Aqui na minha cidade tem um Rotary Veracruz, Rotary, uma coisa assim que é, digamos, do estudante. Não sei muito bem, cara, mas é alguma coisa desse tipo. Acho que é Rotary o nome. É, Rotary, é isso mesmo, Rotary. Ah, então é, as plaquinhas aqui. Então agora vamos lá dar um talento no cargueiro novamente. E bora dar uma passadinha nos ISO ali, mano. O cara é gente boa. Mano, vamos lá passar dar um salve pra ele, né? Uhum. É de lei, né? Passar aqui na cidade, mandar um salve pra ele ali, trocar uma ideia, né? Pá. Pedir os adesivos também, né, Rodrigo? A gente tem uma ativada aqui no nosso caminhão, aí, tá, o caminhão tá meio que sem adesivo, né? Então tem que tá dando uma personalizada. Opa, tem que dar um ré aqui, senão não vai. O legal é que essa textura aqui, vocês podem ver que ficou diferente. Tem até umas pichações aqui no muro, mano. Se liga. Sim, aqui. Tipo, combinando com os adesivos do ISO, né, mano? Fazendo alguma coisa. Pera aí, Rodrigo. Calma aí. Vou dar rézinho aqui, mano. Calma aí que eu tô muito bem de manobra, cara. Olha que beleza. Aí, boa, moleque. Agora sim, pô. Nossa beleza, senhora. Vou passar aqui como eu já mostrei esse mapa em outro vídeo, Rodrigo. Mas ó, é muito bacana, cara. Todos os adesivinhos ali. Então, galera, se liga, ó. Sede, olha lá. Sede, ISO, adesivos. É isso aí, ó. Ficou show, moleque. Muito legal, hein, mano. Bem caprichado. Isso, muito bem caprichado. Essas texturas, né, todas combinaram muito bem. Sem falar nessas pichações aqui no muro, cara, que eu curti demais, velho. Vou dar até uma dica, né, pro pessoal que edita aí. Agora bora lá pra outra cidade? Mostrar lá? Bora só dar uma passadinha também aqui, Rodrigo, que tem esse local aqui que eu já mostrei. Porém, como a gente tá no multiplayer, é legal a gente dar nossas opiniões. Porém, aqui é a garagem nossa, né? Bem mais bonita, né, cara? Mas muito bacana. Garagem também ficou. Pavilhão, né, cara? Ficou. Não, a garagem imensa, cara. Imensa. Ficou muito da hora. Agora, bora em sentido de Cardeal, ou melhor, Rio de Janeiro. São Paulo, né, Rodrigo? É, São Paulo. Ou melhor, São Paulão lá. SP é grande cidade, Rodrigo. Vou fazer assim, mano, pra ser um pouquinho mais rápido. Nossa, eu já ia quebrar o caminhão aqui, hein? Esse quebra-mola, vamos passar por baixo, nem vamos pegar o viaduto, vamos atalhar contra a mão mesmo. Bora, e bora. Porque eu tô com muito pouco diesel, então melhor não arriscar, né? É, e bora acelerar aí também, bota pressão, né? É isso aí, cara, já só vou pra vocês, aqui, ó. Só pra vocês verem, né, as modificações completas, mostrando todas as cidades, né, o que foi mudado, né, em cada cidade. Né, no multiplayer, né? Dizer nossa opinião, ó. Cada um vai trazer um vídeo separado, mostrando com mais detalhe. Mas pra você testar com bem mais detalhe, é baixando o mapa e instalando o seu jogo. Isso, é bem facinho. O link, né, vai estar aqui na descrição pra vocês estarem baixando, né? Se você ainda não tem essa nova versão do mapa, beleza? É só baixar aí, mano. Deixa a instalação aí, né, bem fácil. É isso aí, deixa aí nos comentários a opinião de vocês, o que vocês acharam do mapa. Se vocês curtiram, né, essas novas modificações. Né? E também dicas aí, podem deixar dicas aqui que vocês querem ver nas próximas atualizações do mapa, beleza? Pessoal, aí, às vezes, cara, quer dar uma dica aí, só deixar aqui nos comentários, firmeza? Eu acho que ficaria da hora se colocasse o estúdio do DJ Vai, o estúdio Pugmix. Mano, eu acho que vai ter, mano. Então, porra, uma dica aí, ó. Tá até dando uma dica aí. Tem essa cidade, mano. Não sei se tem. Eu não sei se tem, cara. Mas eu acho que ficaria. Eu acho que ficaria da hora lá em Cardeal se tivesse o estúdio do DJ Wagner, né? O estúdio Pugmix. É, mano. Dá 153, né, Rodrigo? É isso aí. É, mano, BR-153 KM514 é o movimento. Já abasteceu? Aí o Rodrigo manja, hein? Já abasteci. Não completo, né, Rodrigo? A gente não gosta de encher o tanque pra não pensar tanto na viagem. Também não tem, não tem muita grana, né, disponível aqui pra encher o tanque, não, maluco. A gente tá viajando aqui. A gente já gastou mó grana lá nos ISO, né, dando uma
uma qualificada aqui no caminhão, nos adesivos e pá. Então, é isso a viagem aí, cara. Aqui tem que render um pouquinho de dinheiro também, ó. E também o diesel aqui dá pra chegar lá de boa, cara. É bem pertinho aqui. E como tu tá falando do estúdio DJ Wagner, seria muito bom o pessoal fazer até mesmo nesse local aqui da nossa garagem que tem na cidade de Cardeal. Eu acho o melhor local pra eles fazerem o estúdio do DJ Wagner é nessa cidade que a gente tá indo pra ela agora. É o melhor lugar, bem cara. Certinho, isso. Bem parecido mesmo, né? Uma salinha. É o melhor lugar. Eu acho que as outras cidades não ficaria bom. Até uma dica pro pessoal que às vezes pegou essa ideia e quer fazer. Se vocês forem fazer, façam nessa cidade aqui de Cardeal, porque as outras eu acho que não vai ficar legal, cara. Eu acho que essa aqui... até combinou, né, mano? Porque isso. Também mexe com alguma qualificada de caminhão. Lá tem um jeitinho pra você tá modificando. Também tem a GBN. E também um detalhe que, não sei se você já chegou a ver vídeos, né, da sede do GBN lá na vida real. E é grande, tá ligado? A sede do GBN é grande, igual galpão grande. É então um aqueles galpão, isso, aqueles galpão lá combinou. Já o estúdio do DJ Wagner é um estúdio pequeno, é só uma casinha assim pequenininha, tá ligado? Só um negocinho. Então, isso, esse aqui ficaria perfeito, cara. E Rodrigo, uma coisa que eu acho, mano, que não tem como você fazer dois locais. Pode vir aqui, mano. Não sei se tem como modificar esse local. Aqui ficou mais que, não foi simples, né? Teve uma modificação. Não, sabe o que eu acho, Rodrigo? Digamos que você utilizou textura aqui, lá, na verdade, já vai aparecer aqui. Porque pode estar vendo, essas paredes tem lá, ou eu não sei direito, mano, isso, mas eu acho que Eu acho que não é cada, tipo assim, cada garagem ou cada local você mudar, né? Você às vezes coloca numa, aparece nas outras também. Eu acho que funciona dessa maneira. É que eu ainda, galera, não peguei pra editar esse mapa, entendeu? Essas texturas. Olha aqui, mano, que da hora. Bosch Serviço. Bosque nossa, Service. Mano. Caraca. Ficou da hora demais, cara. Mano, ficou muito bonito, velho. Muito show mesmo, cara. É isso aí, cara. Mas esse foi o vídeo, já mostramos todas as construções aqui. Muito obrigado pra você que assistiu o vídeo até aqui. Se gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu gostei. Você que é novo aqui no canal, já se inscreva também no canal do Rodrigo, link aqui na descrição. E tchau!